concurseiro, olá concurseira, inscrições reabertas para o concurso da Prefeitura de Ipojuca, área de saúde, agente comunitário de saúde e também agente de combate a endemias. São 328 vagas, sendo 87 imediatas e o restante cadastro de reserva. Nós temos a banca organizadora, o IDIB, valor da inscrição R$ 90,00. Se de repente você se interessou pelo cargo de agente comunitário de saúde, são 47 vagas, com salário de R$ 1.548,78. Agora, muito importante, se você mora em Ipojuca, mora em tal bairro e vai concorrer para agente comunitário de saúde, você deve ficar atento. Só pode concorrer para agente comunitário de saúde conforme a área que reside. Então, se você mora em um bairro, não pode concorrer em outro bairro. Então, fica atento, é uma lei e isso funciona em todos os concursos, tá? Agora, para agente de combate a endemias, nós temos 40 vagas com salário de R$ 1.548,78. Aí você tem a liberação. Você pode optar independente do bairro que você reside, porque de acordo com o edital, a exigência em relação a agente comunitário de saúde que você deve residir na área, tá bom? Então, total de 328 vagas, sendo 87 para contratação imediata e as demais vagas para cadastro de reserva. A prova está marcada para o dia 11 de abril, a prova que tem português, informática, conhecimentos do SUS e conhecimentos específicos. Carga horária, 40 horas semanais. Então, inscrições abertas ou inscrições reabertas para o concurso da Prefeitura de Ipojuca. Inscrições seguem até o dia 17 de janeiro e a prova está marcada para o dia 11 de abril. Banca organizadora, o IDIB. Mais informações em relação ao concurso da Prefeitura de Ipojuca, você encontra aqui o link na descrição para você acompanhar tudo sobre o concurso, a retomada, né, do concurso da Prefeitura de Ipojuca. E mandar um forte abraço para você, aluno da plataforma Prefeitura de Ipojuca. Vamos com tudo, porque aqui você sabe, concurseiro disciplinado será aprovado.